cumprimentando-as e cumprimentando-os com muito respeito, sabendo que vocês estão acessando o meu vídeo dos seus lares. Eu desejo a todos, né, que o grande arquiteto do universo, tenha ele o nome que tiver, que ele possa estar nesse momento incidindo de luz, né, e de uma boa energia a todos aqueles, né, que acreditam, assim como eu, que neste tempo, que é o tempo do contemporâneo, que é o tempo da liquidez, né, que nós só seremos protagonistas se aprendermos a empatia, se aprendermos a cooperação, se aprendermos uma educação que humaniza e se aprendermos que mudar ou o processo de mudança pode ser sim num outro formato que não naquele formato doído, incisivo, por vezes segregador, por vezes usurpador, por vezes, né, invasor. Então, a mudança pode ser percebida sim, né, através de pequenos detalhes, através de pequenos movimentos. Eu, nesta altura da minha vida, já alterei minha compreensão de mudança. Houve uma época que, mais jovem, claro, eu entendia que para que alguma coisa mudasse era preciso pôr tudo no chão. Hoje eu não entendo dessa forma. Eu entendo que a gente pode mudar a partir do próprio comportamento nosso diante do outro. Porque por vezes a gente diz que a mudança tem que acontecer e que ela precisa se dar, e nós olhamos para o sujeito que está gritando por mudança e ele está indo na contramão daquilo que ele busca. Então é nesse sentido que hoje eu quero conversar com vocês sobre um filmezinho que vocês já viram e eu também, que se chama Vida de Inseto. E nesse filme, claro, eu não vou me deter, né, na dinâmica do filme, mas vou me deter numa reflexão que eu quero fazer a partir de alguns pensadores que eu estudei esta semana em detrimento de uma banca de especialização da qual eu serei, né, farei parte. E aí nós vamos falar então hoje sobre o professor Toffler, sobre o professor Carlos Brandão, sobre o professor Paulo Freire, sobre o professor Pondé, sobre o professor Karnal, sobre a professora Mosé, sobre o professor Adriano Nogueira, sobre o professor Rui Canário, sobre o professor Osmar Fávero, sobre o professor Alder de Souza, sobre a professora Maria Lopes e sobre o professor Moacir Gadotti. Numa linguagem não academicista, numa linguagem bem simples, as teorias deles vão permear por dentro, né, dessa reflexão simples que eu vou fazer a partir do filme Vida de Inseto. Quem não se recorda desse filme, quem assistiu, se quiser assistir de novo com um olhar mais, né, atento a essas afirmações e a essas reflexões, bacana. E aqueles que assistiram, se acessem as memórias, né, se quiserem acessá-las, e tentem revisitar essas reflexões que farei. E aqueles que não viram estão perdendo tempo, tem que ver, né? Mas olhem que interessante. Vida de Inseto conta a história constituída, né, de um formigueiro que tem um ritual. Qual é o ritual? Alimentar os gafanhotos. De tempo em tempo, eles fazem uma colheita que tem que ser praticamente dobrada, porque eles têm que colocar no que eles chamam de pedra sagrada para alimentar os gafanhotos que virão, para usurpar literalmente, né, aquela comida e se retirar. Reza o filme que, não feito o ritual, eles se rebelarão contra as formigas por serem mais fortes. E aí eu estou trabalhando com o conceito de forte, que não é o conceito aquele do Darwin de se adaptar. Forte de achar que por força eles poderiam ou podem coibir o formigueiro, né? Reflexões importantes. Primeiro, no formigueiro todos têm um papel definido, né? Ninguém pode ser aquilo que quiser, né? Todos têm um papel já constituído e aceitam esse papel como uma vocação planetária, como uma ideia já rogada, já sacrossanta e estabelecida.
Vocês já imaginaram na vida da gente se fosse assim? É? Nós nascemos e alguém vem e diz: este será pedreiro, este será, né, médico, este será professor, este será arquiteto, este não será nada, este não sei ainda, amanhã eu digo o que ele vai ser. Imaginem a gente ter um papel definido, fixo, né, sem possibilidade de protagonismo. Sem possibilidade de acessar uma outra cultura que não a cultura aquela que me fez como sujeito dentro de uma estrutura fechada. Vamos pensar bem, né? Nos dias de hoje, até onde nós podemos ser os nossos sonhos? Até onde nós podemos ser as nossas metas? Até onde nós estamos autorizados a transgredir a ordem estabelecida? Até onde nós estamos, né, autorizados a transgredir a ordem estabelecida. E o diferente que se destaca, que a gente vê lá no filme, a formiguinha, né, que vai ter algumas ideias para quebrar aquele ciclo de massacre, de opressão, né, por uns vista, né, com bons olhos, por outros visto como perigo, né? Porque a gente já conhece aquela história que diz o seguinte: eu quero que você cresça, eu quero que você se estabeleça, até você não me superar. No momento em que você me supera, eu começo a lhe atacar. Porque a gente tem esse medo, né, de que o sol não brilhe para todos. Coisa pobre, né, de espírito, pobreza evangélica, né? Quer dizer, a gente tem esse medo que, né, uma vez brilhando para um, não vai brilhar para o outro. Então eu dou força e digo: vai lá, você é meu amigo, você é importante, até você não se destacar. Você se destacou, eu tenho que lhe dizimar. Isso é uma ideia também vinda do filme, né? Alguns diziam: para com isso, não inventa moda, é só dar comida para os gafanhotos e eles vão embora. A própria rainha dizia: esse é o nosso compromisso, dizia a rainha. Esse é o nosso compromisso. Quer dizer, ele queria quebrar com o rito, né, e dar uma outra ideia social para o formigueiro. E nós tínhamos ainda aqueles que, né, duvidavam dessa possibilidade, né, não acreditavam nessa possibilidade. Durante o filme, a gente descobre que ele consegue empoderar, né, o formigueiro, junto com outros insetos de circo. Eles conseguem criar uma alternativa e, por vezes, expulsam os gafanhotos e quebram aquele ciclo de opressão e aquele ciclo, né, que coisificava, né, a potencialização de protagonismo das formigas. Porque, primeiro, elas vinham de uma ideia de que elas eram condicionadas àquilo que determinava a rainha ao nascer, né? Segundo, né, sociologicamente elas eram oprimidas. Então eu pergunto: qual era a possibilidade que elas tinham de ser mais, né? Eu fico imaginando como seria a escola das formigas. Eu fico imaginando como seriam, né, as instituições das formigas. E aí as instituições do mercado, as instituições, né, aí a mente da gente viaja. A farmácia, como seria organizada as instituições dentro dessa concepção de coisificação, né, de aprisionamento, porque o potencial do outro me incomoda, ou porque romper a lógica estabelecida é perigoso, ou porque pensar demais é perigoso, né? Então, ao longo da minha trajetória, eu, com muita tranquilidade, eu venho dizendo que, constituindo-me na minha formação, eu também vou me constituindo como humano e não tenho medo disso. Pelo contrário, que coisa boa que há, né? Sol para todos, sombra não sei. Sombra não sei. Sol há para todos. Sombra talvez para alguns, né? É justo estar na sombra? Não é justo estar na sombra? Bom, aí você tem que avaliar o seu protagonismo. Vamos lembrar do formigueiro. Eles só conseguiram sair daquela lógica opressora porque entenderam que alguém semeando uma ideia nova, uma ideia de potencialização, revelou uma outra possibilidade que não essa, né? De opressão. Então, nós podemos sim prosperar e fazer mudanças, sem sair quebrando tudo, né? Sem sair quebrando tudo.
É a mesma ideia da escola. Para a gente pensar numa escola nova, não precisa derrubar os clássicos que a gente tem na educação. Nós temos uma mania muito feia, que é achar que tem que descartar para evoluir. A gente não precisa descartar nada para evoluir. Eu não descarto as minhas raízes. Eu sei direitinho ir na sanga onde eu lavava a roupa com a minha mãe. Sem problema nenhum. Se vocês me colocarem na cidade onde eu nasci, diga, vá na sanga onde você lavava a roupa, não tem problema nenhum. Se vocês me disserem qual era o ponto onde você vendia picolé, eu vou lá e mostro, sem problema nenhum. Porque eu não tenho problema nenhum na minha constituição. E eu acho que começa por aí, né? Todos nós nos resolvendo para ajudar outros tantos a saírem de uma lógica que não potencializa. Hoje, então, repito, né? Com Toffler, com Carlos Brandão, com Freire, com Pondé, com Karnal, com Mosé, com Adriano Nogueira, com Rui Canário, com Osmar Fávero, com Alder de Souza, com Maria Lopes e com Moacir Gadotti. Todos ajudando a gente a fazer essa conexão, né? Linda de viver. Um beijo grande e fiquem bem.